Na casa 3.5, onde a gente fala das técnicas, eu só acredito em uma técnica, é ser você mesmo, ser singular. É a única técnica que, por mais que você execute bem ou mal, você sempre está executando certo, porque é melhor você, sendo você mesmo, fazer bem ou mal do que ser medíocre tentando ser diferente do que você é, né? Sendo natural, você sempre consegue ganhar empatia das pessoas, ganhar simpatia das pessoas, quando você consegue se mostrar de uma maneira espontânea, sendo você mesmo, sendo simples, né? E isso é uma técnica que, enfim, não se aprende, não se ensina, é uma forma de atuar e que nem precisa de nenhuma tecnologia, de nenhum outro conhecimento ou habilidade. Quando você é você mesmo, você atinge o coração das pessoas diretamente, sem precisar chegar na mente das pessoas. E o mais importante é isso mesmo.